Certa noite eu vivi uma experiência marcante. Era uma sexta-feira e eu fui para a igreja com minha esposa. Porém, naquele dia eu não estava querendo ir assistir o culto. Fui só por causa dela, mas confesso que não gostei de nada. A música era chata, a liturgia demorada e o sermão cansativo. Minha maior felicidade foi quando o culto terminou. No caminho para casa, eu quis repartir com minha esposa minha decepção com o culto daquela noite. Então, tentando puxar o assunto, perguntei a ela o que havia achado da programação. Foi aí que percebi como ela estava reflexiva. Com lágrimas nos olhos, ela me falou: "O culto foi maravilhoso. O sermão tocou profundamente meu coração." Eu fiquei chocado com a resposta dela. Como era possível duas pessoas assistirem ao mesmo sermão e reagirem a ele de forma tão diferente? Sabe, naquela noite eu percebi que nem sempre o sucesso de uma pregação depende do orador. O ouvinte também é responsável pela eficácia da mensagem. Basta você pensar no ministério de Jesus. Ele foi o maior pregador que pisou neste mundo. Quando ele falava, multidões se reuniam para ouvi-lo. Porém, nem todos eram transformados por suas palavras. O problema não era o pregador, mas a disposição dos ouvintes. Foi isso que ele quis demonstrar na parábola do semeador, descrita no capítulo 13 de Mateus. Nos versos iniciais lemos: "Naquele mesmo dia, saindo Jesus de casa, assentou-se à beira-mar, e grandes multidões se reuniram perto dele, de modo que entrou num barco e se assentou. E toda a multidão estava em pé na praia. E de muitas coisas lhes falou por parábolas, e dizia: Eis que o semeador saiu a semear, e ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves, a comeram. Outra parte caiu no solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saindo, porém, o sol, a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto, a 100, a 60 e a 30 por um. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça." As lições da parábola eram claras e profundas. Jesus era o semeador. A semente era a palavra de Deus. Os solos eram os diferentes corações que recebiam a mensagem. E sabe, o semeador e a semente ainda hoje são lançadas neste mundo. A grande questão é: que tipo de solo é o seu coração?